De acordo com as vítimas que não gravaram a entrevista, foram horas de terror em estabelecimentos comerciais. Os quatro homens realizaram vários arrastões no bairro Bela Vista 3, na Zona Sul de Teresina. Quando a Polícia Militar descobriu o crime, eles foram para outro bairro da Zona Sul e tomaram de assalto este carro. Três homens conseguiram fugir. Para realizarem o roubo, eles estavam com dois revólveres calibre 38. Um homem foi preso. O Herbson William Barbosa era quem dirigiu o veículo e foi preso em flagrante. Segundo a polícia, o jovem é um dos líderes do bando criminoso. Quando colhemos informações que poderia ter adentrado a região do Grande Seu, nossas viaturas fechamos o cerco, na intenção de capturá-lo. Novamente, já colhemos informações que ele já teria abandonado o suposto Fiesta preto, sedã, na região do Bela Vista. E já colhemos informações que ele teria já tomado um voyage vermelho de assalto. Então as viaturas novamente ficaram atentas no serviço. Quando eu me deparei com o elemento em um voyage lá na região do Parque Tararé, fizemos um acompanhamento tático e conseguimos interceptá-los já no, na Vila Verde. E aí eles levaram tudo que puderam? Com certeza, eles chegaram lá no, no estabelecimento comercial na região do Grande Ceu. E levaram a televisão de LCD de 40 polegadas, celulares e dinheiro. O carro foi encontrado aparentemente sem danos. A vítima foi uma mulher. Ela também foi ameaçada por um dos assaltantes, conhecido como bebê, que fugiu para a Vila Verde, na zona sudeste da capital. A polícia ainda procura os produtos que foram roubados pelos assaltantes. Está trabalhando ainda a intenção de logo logo dar uma resposta à sociedade com os produtos que esses elementos conseguiram roubar.